16 e alguma coisa, nós temos o hábito de iniciar sempre pontualmente. E algumas pessoas às vezes não podem chegar no horário, mas estão chegando pouco a pouco. Peça a ele para sentar, por favor, querido. Então, como a gente costuma dizer aqui nas reuniões da academia, é sempre uma alegria ter esse privilégio do reencontro. E nós costumamos dedicar, tem uma microfone aqui, dedicar esse momento de convivência a este ser superior que nós chamamos simplesmente de Deus. As pessoas não conseguem entender qual é o idioma que Deus fala, se é inglês, se é português, espanhol. Nós já descobrimos, Deus fala o idioma do amor, da compreensão. Obrigado, hoje você vai baixar aí o som, que eu sei que está melhor. O idioma do amor. Então, através do amor, todos os idiomas podem ser compreendidos. Deus, essa energia sublime, esse mistério de tudo que existe. A partir da pergunta, quem criou Deus? Se alguém o tivesse criado, pela nossa lógica comum, seria mais poderoso do que ele. Então, ninguém criou Deus. Essa energia criou a si mesmo numa época que nós, seres humanos, não conseguimos entender. Porque nós somos relativos e essa energia superior é absoluta. Mas como ele é sábio, como ele é bom, tolerante, ele é ciência, ele é religião, ele é o amor, é a bondade, nós intuímos que um pedaço dessa energia bate no nosso peito e se reflete no coração. Então eu quero pedir, por gentileza, coloquemos a mão direita no coração para sentirmos o Deus que há em nós. Deus não existe só no céu, como algumas religiões disseram. Claro, também está lá porque está em tudo, mas está muito dentro de nós. A vibração da minha voz quando eu falo, eu estou dizendo da energia que está em mim, que chamamos de prana ou força vital, alma energia que também chegou até nós. Porque Deus queria participar do chamado show da vida. Ele se autoproclamou diretor deste espetáculo chamado existência e deixou um pedacinho dele em cada um de nós. Então, a nossa diferença para o cadáver é que nós ainda temos a força vital e o cadáver não tem mais. Mas algumas pessoas acham que morreu, acabou. Mas não é só assim. Os grandes sábios da Índia, por exemplo, chamados rishis, os antigos videntes, disseram, como também depois a escritura sagrada, que nós somos feitos à imagem e semelhança dessa energia que criou a si mesmo e a todos nós. Então, eu quero saudar a cada um pelo que tem no coração essa divindade. Não somos apenas humanos, também somos divinos. Seria muito cruel a gente viver 70, 80 anos, partir e tudo se acabar na catacumba do cemitério, no mausoléu. E não é só assim. A energia, tão linda que é a energia da vida, e aqui temos médicos, temos biólogos e cientistas, é necessário que essa energia se prolongue, talvez em espaços astrais, como diria mestre Hélio, como diria nosso mestre Hélio Quadros, que é um estudioso da Kriya Yoga, existem os mundos astrais e causais para onde entendemos que essa energia terá que ir um dia. Então estamos indo não é para o fim das coisas, estaremos voltando para o início de tudo, essa energia chamada Deus, que tem várias línguas que se pode mencionar, né? Mas essa energia sublime e que está no nosso coração. Então eu quero dar as boas-vindas, agradecer àqueles que vieram de suas casas, atravessando essa rua, às vezes com um trânsito terrível, outros que vieram de outra cidade, e para nós fazermos em uníssono o Pai Nosso, que é a oração que Jesus deixou para os seus discípulos, que nós possamos
sentir a bênção desse instante que está sendo gravado, que está sendo filmado para a posteridade. Por favor, fiquemos de pé. Hoje celebramos também dois grandes eventos. Um, o aniversário do autor desse livro, que faz um poeta Castro Alves, e a cidade de Castro Alves, nosso amigo Newton Quadros, que é primo carnal de Eliane, não é? A idade dele eu posso dizer, a de Eliane eu não vou contar. Ele faz 90 anos, porque as mulheres não gostam de dizer idade, e não devem dizer mesmo não, que as mulheres não passam de 21, né, para manter o sonho da juventude, o sonho do casamento. Para que eu peço uma salva de palmas. Então, nós hoje estamos aqui celebrando a vida, né? O renascimento simbolicamente meu e de todos através do Natal, nessa época extraordinária em que as vibrações ficam mais suaves em todo o planeta, devido ao nosso mestre dos mestres, Jesus Cristo, né? E o lastro de luz e paz com que ele nos deixou envolvidos para sempre, não é verdade? Então, nesse caminho de celebração da vida, há que se destacar a mensagem e o papel dos médicos clínicos que nos fortalecem durante, no meu caso, uma longa luta de praticamente 2 anos, né, buscando saúde, melhora e passando pela quimioterapia. Neste caminho, eu encontrei, há quem diga que o acaso não existe, porque é uma determinação, quem tem fé sabe disso, né? O acaso não existe, são determinações divinas nas nossas vidas. E eu me encontrei frente ao Dr. Rodrigo Santa Cruz Vindalini, meu médico clínico oncológico, para todo o orgulho meu, para toda a satisfação da minha família, para todo o empenho saudável de superar as dificuldades dos tratamentos a que nós temos de nos submeter, né? Porque não podemos fugir de certas angústias, mas ao mesmo tempo, eu particularmente me sentia muito estimulada pela dedicação, pela competência, pela dedicação, pela amizade do Dr. Rodrigo Vindalini, esse paulista, palmeirense, que tanto nos honra com sua presença fantástica aqui entre nós, que dá um sentido maravilhoso. Depois de quase 2 anos, quando o Dr. Rodrigo me encaminhou para uma cirurgia através do seu colega, Dr. André Luiz de Carvalho, também um grande cirurgião, de mãos abençoadas. Eu, que sou espírita, já de saída disse para ele: ah, o seu nome já é abençoado, se chama André Luiz. Para os espíritas, né? Nós sabemos que André Luiz é uma grande entidade colaboradora, que Chico Xavier escreveu grandes livros elucidativos para quem estuda a teoria e a filosofia kardecista através da psicografia do Chico, o André Luiz, né? Que foi médico na última encarnação, escreveu. Então, foi assim, foi uma coisa inusitada, o acaso não existe, nós sabemos disso. O Dr. Rodrigo me encaminhou para este médico fabuloso, de mãos abençoadas, para o Dr. André Luiz, não há mau tempo, né? Ele é decididamente prático, não é isso? E a gente sentiu e pôde ser tão feliz nessa cirurgia de grande porte, pela qual eu tive de passar, né, com alegria, porque afinal a gente, quando é bem encaminhada do ponto de vista médico, a gente se sente tão melhor, né? São as coisas, as entrelinhas dos tratamentos, porque o tratamento não é só a químio, é a assistência, né? E na Clion, onde o Dr. Rodrigo trabalha como clínico oncológico, nós tivemos também um corpo de enfermagem fabuloso, as meninas tão dedicadas, estudiosas, competentes, amorosas, a gente se sentia em casa,
Benjamin e eu, né, sempre nos sentíamos entre abraços e beijos, carinho. Isso faz parte da nossa saúde, da recuperação nossa, né? O Dr. Rodrigo vai ter que sair, porque ele vai fazer relatórios médicos agora, mas nos honrou, assim, de uma maneira fantástica, inusitada, com a sua nobre e feliz e bonita presença. Obrigada. Com a palavra, Dr. Rodrigo, o tempo que ele puder, para que eu peço, com gratidão, uma salva de palmas. Gostaria. Só um pouquinho de silêncio, por favor. Realmente fui pego de surpresa, não sabia que iria ter que ter esse grande privilégio de poder conversar aqui um pouquinho com vocês. Sem dúvida, para começar uma fala aqui, o que é extremamente importante é parabenizar esse tipo de iniciativa. Benjamin sempre comenta sobre a academia, o quanto ele trata isso com muito esmero e que sempre fala muito bem de todos os seus confrades. Então, assim, é um grande prazer poder estar aqui, conhecer algum deles. E sem dúvida, iniciativas como essa são... eu estou vendo que tem algumas pessoas que são da minha idade aqui também. Então, assim, é difícil na minha idade ter academias como essa. E saber que isso existe, a gente poder dar continuidade, é algo realmente que deve ser muito estimulado. Mas, para não me alongar muito, eu só queria dizer que, primeiro, o médico, Eliane não é minha paciente. Eu sou o médico de Eliane, porque ela que escolhe. O médico, como o senhor contou algumas histórias aqui, inclusive a sua primeira história é muito interessante, ele é um grande conselheiro. Ele não impõe nada. Ele não consegue, ele não deve e ele não pode impor nenhum tipo de tratamento para os seus pacientes. Então, naquele momento onde você fecha a porta do consultório, aquilo cria um ambiente extremamente especial e pode ter certeza que para o médico também é muito especial. O momento onde aquela pessoa que muitas vezes fragilizada compartilha as suas dores, os seus medos, e nós temos que saber interpretar da melhor forma possível e conduzir da melhor forma possível os nossos conselhos, não só do ponto de vista técnico, mas também do ponto de vista humano. E, sem dúvida, o médico ele consegue tratar algumas esferas do paciente, como, por exemplo, a esfera física. Muitas vezes, em algumas situações, alguns médicos são também capacitados para tratar a esfera psicológica do paciente, mas dificilmente você consegue tratar a esfera espiritual do paciente. Então, o médico também tem que saber abrir os caminhos para esse paciente. Nós não podemos também ficar cegos a essa parte tão importante do ser humano. E então, o médico ele não precisa ser um padre, ele não precisa ser um espírita, pastor. Um pastor, nada disso. O que na realidade ele precisa é estar aberto a esse tipo de conversa e não impedir que a paciente tenha acesso a esse tipo de cuidado, que é o cuidado espiritual. Então, eu tive a grande oportunidade de conviver com duas pessoas extremamente religiosas aqui e que, sem dúvida, buscaram também esse cuidado espiritual que, com certeza, foi também muito importante durante toda essa caminhada aqui que a gente teve. Enfim, para não atrapalhar muito aqui o andamento da academia de vocês de hoje, da sessão de vocês de hoje, eu gostaria realmente de agradecer, na realidade, pela confiança que foi depositada a mim, porque espero poder continuar tratando e cuidando dos meus pacientes e tendo esse tipo de gratidão de volta, porque esse é o melhor reconhecimento que a gente pode ter. Muito obrigado.
agradecemos ao Dr. Rodrigo, ainda mais sabendo que ele praticamente fugiu do consultório para estar conosco. Em breve, ele vai vir aqui para uma outra homenagem. Obrigado. Meus amigos, também a outra estrela da tarde é o nosso confrade, Dr. Newton Quadros, como eu já falei, que está fazendo 90 anos de idade. Aliás, fez no mês passado, mas eu não tive como imprimir o livro dele no dia do aniversário. Hoje também é uma extensão daquela festa que fizemos junto com familiares e amigos no aniversário dele lá no Hotel da Bahia. Eu quero convidar Newton para ficar aqui à mesa e pedir alguém que possa ficar ao lado, vendendo o livro dele que fala sobre o poeta Castro Alves e sobre a cidade serrana Castro Alves. E a gente vai, no decorrer do lançamento, falando, cantando, se conhecendo, e haverá então esse pequeno recreio, que é o recreio dos autógrafos. Também por questão de ofício, vou dizer que o preço do livro é R$ 30,00. Não está recebendo cartão, porque não trouxemos ainda aquele negócio do cartão. Mas é um livro que também significa um sonho de Newton. Ele veio lançar o seu livro com 90 anos de idade e queria falar sobre o poeta Castro Alves, né? O poeta que disse assim: livros, livros, a mão cheia, mandando o povo pensar. Diga isso, Bé. O livro caindo na alma é germe que faz a palma, é chuva que faz o mar. Então eu quero pedir para o Dr. Newton uma salva de palmas, por favor. Sobre a família Quadros e Cairo, no Curralio de Castro Alves, e alguns assuntos, alguns temas sobre poeta Castro Alves, como vocês veem aqui. Então, eu vou permanecer aqui para vender o livro e colocar a dedicatória. Eu sou castroalvense e tenho estudado bastante a vida do poeta. E nesse livro eu procuro colocar um resumo desses estudos. Estamos reunidos em família, com os amigos, com os acadêmicos, para saudar essas duas pessoas maravilhosas, dois escritores, Newton realizando o seu sonho, né, de escrever sobre a sua cidade, a sua Castro Alves e o poeta Castro Alves. Por tudo, Deus seja louvado. Parabéns a você, nessa data querida, muitos anos de cidade, muitos anos de vida. Parabéns a você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Chegou a hora de apagar a velhinha. Vamos cantar aquela musiquinha. Parabéns pra vocês, parabéns pra vocês, pelo seu aniversário. Que Deus lhe dê muita saúde e paz. Parabéns pelo seu aniversário.